Olá pessoal do Diário de Viagem, hoje eu vou mostrar como nós ficamos num chalé de verdade na cidade de Campos do Jordão, São Paulo, onde todas as casinhas são mais ou menos assim, em estilo alemão. Então a gente buscou uma experiência muito legal no Vila Madalena Chalés e eu vou deixar todos os detalhes aqui na descrição para vocês. Nós pagamos R$250 de diária no chalé e o chalé ficou todo só pra gente. E eu vou mostrar pessoalmente para vocês como foi essa experiência. Pronto, pessoal. Vista do Vila Valentina. Chegamos ao Vila Valentina, a gente reservou o chalé só pra nós. E aqui é a vista. E cada um, essa aqui é a Vitória, o chalézinho Vitória. E tem essa vista maravilhosa aqui dessas árvores. Claro. E vou mostrar agora o quarto. A primeira coisa que ele faz é dar a chave do quarto, que tem também a chave da porta, né? Que são vários chalézinhos aqui, todos juntos. Então, todos um juntinho do outro. E tem um banquinho. Também tem Júnior sentado. Aí vem um abajurzinho, uma coisa mais linda. A lareira, que eu quase morri, tropecei nela. Uma TV. Uma cama, a coisa mais... Tem um frigobar, que não tem nada mesmo. A gente vai ter que se virar. Aí, um micro-ondas, uma mesa, uma pia. Oh, Jesus. Uma cafeteira. E... Uau! A moça já viu o banheiro, é enorme. Essa pia aqui com um dispenser. Mas é lindo, é tudo no tijolinho. Que precisa de milhão. E outra pia aqui. A água, gente, vocês já sabem, né? Super gelada. E dois papeizinhos higiênicos, muito conservadinho, um box, tapete, ai, misericórdia, e tem água quente, chuveiro elétrico, graças a Deus. E é isso, teto de madeira, coisinha mais linda mesmo. Olha a lâmpadazinha bonitinha. E é isso aí. Um sofá. E um cabideiro. Muito chique. Eu não mostrei o teto, esse é o teto! Assim que você sai da varanda, já tem aqui esse corredorzinho. E aí a gente vai ter o acesso à parte de trás do chalé. Que é esse corredorzinho aqui. Aqui. Você chega a uma mini churrasqueira. Oh, que lindo! Uma mini churrasqueirinha com uma pia. Dá pra fazer um churrasco, dá pra fazer o que quiser. E tinha uma árvore que mais cortaram. E aqui pronto. Já está de volta à mesma varanda. E é isso aí. Aí você paga R$30 e ele vem deixar a lenha pra acender a lareira. Gente, o rapaz já veio colocar aqui o fogo na lareira. Então, os R$30 são para esse saco de lenha aqui. E fica assim. Fica bem quentinho e não tem fumaça. A fumaça sobe toda lá pra cima. Vista do pôr do sol do chalé Vila Valentina. Lá eles também têm café da manhã, mas você paga R$30. Aí o rapaz, que é super atencioso, vem trazer pra você todos os dias de manhã. A gente preferiu dar um passeio na cidade e tomar café da manhã fora mesmo. Gente, o único ponto negativo mesmo que eu achei do chalé é que é um pouco distante do centro da cidade. Então você vai precisar pegar Uber se você não for de carro próprio, nem de carro alugado.
E vai ser um pouco difícil, porque como é longe, eles não querem ir. A cidade tem poucos Ubers. E a cidade não tem um aplicativo próprio de táxi. Então, geralmente a gente pegava o número mesmo dos motoristas para poder conseguir. Às vezes eles ficam recusando a corrida para poder a corrida aumentar de preço. Então, geralmente você vai pagar uns 20 a 30 reais para ir para o centro e voltar. Se você gostou, já sabe, né? Aperta no like, se inscreve no canal e até a próxima viagem.